aí com mais um vídeo. Vou aproveitar hoje e gravar mais um. Vou mostrar pra vocês agora os produtos que eu tô usando na Vitória. Produtos de higiene da Vitória, o que eu tô usando, da minha opinião deles. E compartilhar com vocês essas informações. Eu tenho acompanhado muitos vídeos desses com as mamães aqui no YouTube. Eu achei bem legal, resolvi gravar um também. Vou começar pelo cabelo. O cabelo da Vi, quando ela era bebê, ela era careca. Vivi era carequinha. Aí quando começou a crescer, ele era lisinho. Quando ele foi ganhando tamanho, ele foi enrolando. E depois que ele cresceu, ganhou peso, ele tá ondulado. Então o cabelo dela hoje em dia ele é ondulado, é liso na raiz e ondulado nas pontas. Quando ela era bebezinha, eu usava a linha da mamãe bebê nela, shampoo, contorno da linha toda. Só que conforme o cabelo dela foi crescendo, eu vi que ia ficando ressecado com essa linha. Eu fui testando outros shampoos até chegar num que desse bem com o cabelo dela. Eu usei o da Johnson, aquele tradicional amarelo, não deu certo. Usei a linha Johnson para cabelos cacheados, não deu certo. Usei a da Turma da Mônica, não deu certo. E várias outras linhas de shampoo e condicionador. Até que eu cheguei nessa linha aqui, que é da marca Betula, da Hello Kitty, para cabelos cacheados e ondulados, ó. Deixa eu ver se foco. Então, o shampoo da Hello Kitty para cabelos ondulados e cacheados e ondulados, que é da marca Betula. E foi o cabelo dela se deu super bem. Tem uns 5 anos que eu uso essa linha nela. E eu tenho até receio de trocar, porque uma vez eu troquei e virou uma palha o cabelo da minha. Se dá muito bem com essa linha no cabelo dela. Ele é super cheirosinho, tem um cheirinho muito bom. E o cabelo dela se dá muito bem. Então eu uso a linha toda no cabelo dela. O shampoo, o condicionador e o creme de pentear. Eu uso a linha completa no cabelo dela. E eu acho ele muito bom e o custo-benefício também é muito bom. Não é caro. Dá em média R$ 35 os três produtos. E dá para usar o mês inteiro ou até mais. Agora mesmo que tá na época do frio, que não lavo o cabelo todo dia, dura até mais de um mês. Então, super indico para quem tem filhinhas com cabelos cacheados. Ele é muito gostosinho e eu uso sempre essa. E quando eu vou comprar e não tem esse lilazinho, que é para cabelos cacheados, eu compro o rosa, que é para cabelos lisos e delicados. Não é pro estilo do cabelo dela, mas é da mesma linha de produtos. Aí o cabelo dela se adapta. Porque uma vez não tinha ele, eu fui comprar, não tinha, aí eu peguei outro para cabelos cacheados, que tinha lá e o cabelo da menina não ficou bom, ficou horrível. Eu tive que caçar esse daqui depois e dar para outra pessoa o outro, porque não deu certo. Então, essa é a linha que eu uso no cabelo da Vitória. A linha da Hello Kitty, da marca Betula, para cabelos cacheados e ondulados. Recomendo, super boa. Cheirinho ótimo e rende bastante. No cabelo da Vivi também, quando eu vou fazer algum penteado, alguma coisinha, eu uso esse gelzinho aqui, que é da Natura, Natura Nature. É gel fixador, né? Chama Chaptura. Gel fixador para cabelos. E ele é especificamente para criança, por isso que eu uso ele. Ele rende bastante. Eu comprei esse daqui tem um tempinho. Como eu uso pouco também, ó, tem mais da metade aqui ainda. É o que eu costumo usar no cabelinho dela quando eu fazer algum penteado, pra baixar esses fiozinhos rebeldes aqui da frente. Eu uso esse gelzinho. Na higiene bucal da Vi, eu tô usando essa pasta aqui. Eu guardei a caixa pra mostrar pra vocês. É a Action Kids, que ela tem licenciada, né, da Vi, da Disney. Então ela vem com a gatinha Marie na embalagem. Tem um gosto muito parecido com a Tandy, o sabor dela é muito parecido com a Tandy. Ela tem flúor ativo, baixa abrasividade e é 50 gramas nesse tubinho. E a vantagem dela em relação à Tandy é que na Tandy eu tô pagando quase R$ 5 e nela eu pago menos de R$ 3, dois e um pouquinho. E as duas têm o mesmo efeito e a Vi gosta bastante. Se a pasta tiver gosto ruim, né? A criança já não gosta muito de escovar os dentes. Se eu comprar uma pasta com gosto ruim, ela vai deixar de escovar o dente mesmo. E essa aqui, Tutti Frutti, tem um gostinho bem gostoso. Ela gosta bastante. Então eu uso essa daqui, dentinha da Vi. Tô gostando bastante. Eu uso essa ou a Tandy. Esse mês eu comprei essa. Eu dou preferência pra comprar essa, que como eu falei, a diferença de preço é boa. E as duas têm o mesmo efeito. Mas quando não tem ela, eu pego a Tandy.
Então, essa é a pasta de dente que eu estou usando na Vivi. Perfume, eu não mudo. Desde que ela era bebezinha, ela usa Mamãe Bebê da Natura. Gente, não tem como. Esse perfume é tudo de bom. É cheiro de bebê, sabe? É uma delícia, gente. Muito bom esse perfume. É o tradicional. Esse que tem um que é flor de laranjeira, que lá eu não gosto. Esse aqui é o tradicional. E é o que eu sempre uso nela. Acabou um, eu compro outro. E assim nós vamos indo. Eu adoro o Mamãe Bebê. E da Mamãe Bebê também ela usa o sabonete. Eu compro aquele sabonete em barra da Mamãe Bebê. Aí ela tem a saboneteira, fica lá no banheiro, o sabonetinho dela também. Então ela usa o perfume, o sabonete e o hidratante da Mamãe Bebê. Esse aqui é do kit que eu comprei, que vinha uma necessaire e vinha o hidratante mini e a colônia mini também. Aí como acabou o grandezinho dela, eu tô usando esse. Mas eu já comprei o refil do grande pra encher. Então, Mamãe Bebê, perfume, hidratante e sabonete que ela usa. Lenços umedecidos, em casa eu costumo usar esse daqui, que é de balde, né? Aquele que é 450 lencinhos, que pra mim rende mais, porque aquelas toalhinhas eu gasto muito. Esse aqui em relação custo-benefício pra mim é melhor. Eu gosto dessa marca, Baby Bless. Tem outra marca que eu gosto também, que é a Dry Baby. Quando eu vou comprar, se eu acho o refil da marca, eu compro o refil. Se eu não acho o refil, eu compro um balde novo. Então, pra usar em casa, eu uso esse de balde de 450 lenços. Tá em média 14. Entre 12 e R$ 14 um balde de lenço assim. Então, pra mim, compensa que dura bastante. Mas pra levar na bolsa, eu gosto daqueles que é de pacotinho. Eu costumo usar o da Turma da Mônica, Hug, por causa daquela tampinha. Eu adoro aquela tampinha dele. Só que esse mês eu fui comprar e não tinha. Aí eu peguei esse, da marca Use It Baby. Ele é bom, ele tem uma umidade boa, ele não é ruim não, eu gostei dele. O único problema dele é que ele fecha com adesivo, né? Ele não tem aquela tampinha, fecha com adesivo. E esse adesivo com o tempo ele perde a cola, né? Aí começa a não fechar mais. E como eu uso esse daqui na bolsa, ele dura bastante, porque eu uso esse daqui pra levar na bolsa quando eu vou sair com ela. Então eu só uso pra trocar ela na rua. E eu não uso muito tanto quanto aquele de balde. Então ele acaba rendendo bastante. E como isso daqui perde o adesivo com o tempo, chega uma hora que não fecha mais e começa a ressecar os lenços. Aí eu não gosto por isso. Eu prefiro aqueles que tem a tampinha. Por isso que eu compro sempre da Turma da Mônica, aquele Huggies. Mas quando eu fui no mercado comprar esse mês, não tinha dele, aí eu peguei esse daqui mesmo. Quando eu voltar lá no mercado e estiver da Huggies, eu vou pegar da Huggies, porque eu gosto dele por causa da tampinha. E a fralda. Eu não tenho uma marca específica para usar. Eu tenho algumas de preferência. Eu acho que fralda tem que ser uma marca de qualidade, porque não adianta você economizar no preço da fralda, porque depois você vai gastar na quantidade. Então eu gosto de comprar umas marcas de qualidade. Então eu sempre uso a Turma da Mônica, a Pompom, a Pampers, a Looney Tunes. Aí na hora que eu vou comprar, vejo a relação custo-benefício, qual tá melhor naquele dia. Aí desse mês eu peguei essa da Huggies, tripa proteção. A Vi usa Extra G. Depende da marca, né? Porque da Pompom a Extra G não cabe mais nela. Porque da Mônica a Extra G vai até 15 quilos, que é o peso que a Vitória tá. A da Pompom a Extra G vai até 13, então não cabe mais nela. Eu tenho que pegar aquela Extra G. Aí eu tô evitando pra Pompom agora por isso, porque vem menos no pacote, né? Eu pego outras marcas que a Extra G cabe nela que vem. Aí eu peguei esse pacote. Ele vem normalmente com 42 unidades, mas esse mês estava com brinde de 4 unidades, então vem 46. Eu gosto da Huggies, da Turma da Mônica. Ela tem uma boa absorção. Eu só não gosto de duas coisas, não. Não é a minha preferida por duas coisas. Vou mostrar pra vocês por quê. Eu não gosto muito porque ela não tem um elástico aqui, né? Ajustável. E também porque ela é meio cavada aqui, assim, sabe? O jeito que ela fica, que ela veste no corpinho da Vi, eu não gosto muito. Mas em questão de absorção e tal, não posso reclamar. Que a Vi dorme com ela e amanhece sequinha. E a Vi é uma criança grande já, né? Tem 8 anos, então. 8 não, né? 7. É quase 8, falta mais ou menos um mês. Fazer 8. Ela já é uma criança grande, então ela já urina bastante. E ela segura. Segura a noite inteira o xixizinho da Vi.
Então, questão de absorção, eu não posso reclamar dela. Só não gosto muito do jeito que ela veste no corpinho. Eu acho que não fica bonitinho. Eu prefiro a Pampers. Eu tava usando aquela Pampers Super Sec, que é aquela do pacote vermelho. Só que esse mês, quando eu fui comprar, só tinha ela tamanho M. Não tinha tamanho da V, aí não deu pra comprar. Aí eu peguei a Turma da Mônica, porque na relação custo-benefício era que tava mais em conta. Eu paguei, acho que foi R$ 33 esse pacote, com 46 fraldas. Então, compensou. Então, esses são os produtos que eu tô usando na V ultimamente, de higiene. Alguns já usam há muito tempo, tipo a minha mãe bebeu, desde que ela nasceu. Os produtos de cabelo tem uns 4 ou 5 anos que eu já uso no cabelo dela. E outros eu não tenho marcas específicas. Eu vou comprando de acordo e vou testando. Quando eu comprar alguma coisa diferente que eu testar, eu mostro pra vocês aqui no canal também, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que sirva de dica pra alguma mamãe aí. E logo mais eu volto com mais um vídeo pra vocês. Não se esqueça de se interagir nas redes sociais do canal. Nosso canal tem uma página no Facebook, a página Canal Mamãe, uma menina especial. Nós temos também um Instagram, que é o arroba uma menina especial YT. O link dessas redes sociais estão aqui na descrição desse vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se inscreve no canal para estar acompanhando mais vídeos. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau!